E aí, galera, Gordinho na área, trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje uma receita deliciosa, aquela receita fácil e prática de fazer, que é a panqueca americana. Então, roda a vinheta. Pessoal, a panqueca americana, como eu já havia dito, né, no outro vídeo que nós temos daquela panqueca tradicional, ela foi assim, por um acidente. Uma senhora fazendo mingau, vai ser bem rapidinho. Aí ela entornou na chapa e aquilo virou uma massa. Então ela provou e ficou gostoso, então assim surgiu a panqueca. Então na França eles têm como crepe. Né? Aqui no Brasil é aquela panqueca que nós usamos enrolada, com recheio salgado, carne e outros recheios. E o que que acontece? O pessoal da Europa, né, quando foram para a América do Norte, que é os Estados Unidos, então eles levaram consigo a sua bagagem de costumes, de gastronomia, e a panqueca é uma delas. Chegando lá na região, ela tornou-se uma outra textura, uma outra finalidade. Então lá eles fazem ela mais grossinha e eles servem praticamente no café da manhã. Não é igual a gente, que geralmente a gente serve como almoço, como um lanche da tarde. Lá eles fazem a panqueca para o café da manhã. Então, vamos para os nossos ingredientes. Aqui, nós temos 3 quartos de uma caneca de farinha de trigo. Nós temos meia caneca de leite. Uma colher de fermento em pó. 2 colheres de açúcar. 2 colheres de manteiga derretida. Um ovo, uma pitada de sal, e aqui eu tenho essência de baunilha, né? Porque lá eles usam. Então fica a critério de vocês. Mas para completar a receita, para saborizar, né? Então eles usam a essência de baunilha. É um preparo bem simples, bem fácil de fazer, não requer liquidificador, batedeira nem nada. É tudo na mão. Então vamos começar a nossa receita então. Eu vou começar pelo ovo, o sal, o açúcar. Eu vou bater com o fouet, é bem rápido. Olha que gema amarelinha, olha que bacana. Misturou, fácil. Nós vamos agora com a manteiga. O importante da manteiga ser diluída, porque ela fica mais fácil de incorporar na massa. Aqui agora a farinha. E nós vamos colocar o leite aos poucos. Agora nós vamos mexendo. Depois que nós já terminamos, né, de incorporar a farinha com o leite, então nós vamos colocar o fermento, uma colher de sopa, por isso que ela fica bem grossinha, e algumas gotas de essência. Não tem quantidade certa, vocês podem colocar no olhômetro mesmo. Vai ficar, né, se vocês querem mais ou querem menos, aí depende do gosto de vocês. Agora é só misturar o fermento. Agora, com a frigideira antiaderente ou a que vocês tiverem em casa, eu vou ligar o fogo e vou esperar aquecer.
Ela fica aqui, pessoal, com essa textura, olha. E com essa manteiga, vocês podem fazer com margarina, mas com a manteiga fica um sabor, né, a mais, dá um diferencial na nossa receita. Vou pegar uma concha, vocês podem fazer maior ou menor, e vamos colocar. Vou baixar o fogo. Aqui, olha, ela já começou. Nós vamos soltar. Olha que beleza. Ela fica nesse aspecto mesmo. Então, nós vamos deixar agora fritar por debaixo. Olha como ficou. Olha. Vou fazer mais uma. Olha como ficaram bonitas, que delícia! Agora, né, as nossas panquecas já ficaram prontas, ficaram uma delícia, tá um cheiro na casa de baunilha. Ou, se você estivesse aqui para sentir, olha como ficaram douradas, ficaram fofinhas, façam na casa de vocês. E agora aquele momento, eu vou ter que experimentar, eu sei que vocês vão ficar com água na boca, mas... Olha essa panqueca, gente, como que ela fica. Parece aquela do desenho animado. E aqui, vocês podem estar usando mel, que vocês quiserem, geleia de frutas, ou lá nos Estados Unidos, eles usam, parece um mel, mas ele chama maple syrup, que é um xarope que eles têm lá, e eles usam bastante. Eu vou colocar aqui... para vocês verem que maravilha, e vou cortar. Que maravilha, nossa. Ela derrete na boca, sabe? Parecendo algodão doce, quando você põe ela some. Façam na casa de vocês, que depois vocês vão me falar. Que fica uma delícia. Pessoal, muito obrigado, né, por vocês estarem até agora conosco. Esse vídeo, né, é muito especial, muito gostoso de fazer, dedicado a vocês, os nossos inscritos. Vocês que não são, inscrevam no nosso canal, ativem o sininho. Nós temos 3 receitas por semana, segunda, quarta e sexta. Compartilhem, né, nas suas redes sociais, divulguem os nossos vídeos com seus amigos, seus familiares. Aquele like que é super importante para a gente, para o YouTube, para fortalecer o nosso canal. E logo abaixo do vídeo, deixe os seus comentários, suas dúvidas, os elogios, né, que nós vamos responder, né, com muito carinho. O Gordinho vai ficando na área. Fique com Deus. Um abraço e tchau, tchau!